Fala pessoal, bom dia. Serão todos bem-vindos a mais esse vídeo. Depois de uma hora e meia para passar de navegante para Itajaí, uma hora e meia. Chegamos ali 9 horas da manhã. Saímos de casa? Chegamos aqui rapidinho. Agora são 10h30 da manhã para atravessar para Balva, o lado de Itajaí. Chegamos aqui rapidinho. Sexta-feira. Dia 11 de outubro de 2024. Para quem tá aí na temporada querendo atravessar para Itajaí com o ferry boat, tem que sair de casa muito cedo. Muito cedo. É muita enrolação para atravessar o ferry boat, gente. Tá uma fila gigantesca ali do lado de Itajaí também. Meu Deus do céu. E não é. Quanto mais. A gente saiu de casa uma hora e meia antes do que a gente ia fazer. Porque hoje é um dia que tá chovendo. E no final das contas. Tô atrasado. Atrasado. Uma hora e meia de fila de ferry boat. Uma hora e meia. Tá uma bagunça isso aqui, gente. Tá uma bagunça. Isso aqui é uma perda de tempo que não era nem pra existir essa perda de tempo aqui. Nem nos primórdios é pra existir isso aqui. Estamos aqui na Itajaí. Quando é chuva assim, gente, é difícil. Olha o tamanho do navio aqui da Maersk. Porto de Itajaí voltando, é o primeiro navio aí, olha aí a frente. Então fica dada a dica aí, gente. Não estamos nem na temporada. E já esse caos aí, com chuva. Imagina na temporada. Então fica dada a dica, vocês que assistem nossos vídeos. Que gosta de saber das atualizações, fiquem atentos. Confirma aí suas inscrições no canal, porque a Fran, uma seguidora nossa, falou que o YouTube deu um bug e ela não estava inscrita no meu canal, ela se inscreveu de novo. Então eu peço a todos aí, se verifica aí a sua inscrição no canal. Para estar recebendo alerta dos nossos vídeos. Aqui é a rua Lauro Miller agora. Aqui é a rua Lauro Miller. Essa rua aqui sentido vai sair lá em Balneário Camboriú. Clínica São Lucas. Também é um lugarzinho com muito movimento, viu, gente? Aqui tem que ficar atento aqui, viu? Aqui é complicado. Muitos prédios saindo aqui, muitos de alto padrão. Do ladinho esquerdo aqui tá a Marejada, onde tá tendo a festa, né? Da Marejada, uma festa famosa aqui na cidade de Itajaí. Olha isso aí. Olha isso aqui, cara. Joca Brandão,
mais outro residencial de alto padrão, outro sendo construído aqui, ó. Aqui é. Olha isso aí. Aqui na frente. Rua Camboriú aqui, sai lá na Jorge Tétio. Avenida 7 de Setembro. Itajaí. Lá em cima o Morro da Cruz, ó. Tempo fechado ainda na região. Tá chovendo praticamente. Agora deu uma paradinha, uma treguinha, né, Belinha? Mas choveu aí praticamente 2 dias e meio direto. Começou a chover quarta-feira, por volta aí da meio-dia. Ontem choveu o dia inteiro, quinta-feira choveu o dia inteiro, Choveu até noite. Show, então, chuva e vento, né, Belinha? Chuva de vento, né, Belinha? Tava ventando até agora mesmo, mas graças a Deus deu uma parada. Aí, ó, a propaganda da marejada aí, ó. De 3 a 20 de outubro. Vai fazer o retorno aqui, ó. Aqui vai lá pro centro, contorno sul. Sai na rua do Uruguai ali. A rua do Uruguai agora que sofreu uma mudança de trânsito também. Uma voltinha pra essa cidade top. Cidade de Itajaí. Show de bola essa cidade, viu? Deixa aquele like, se inscreve no canal. Ativa o sino das notificações para ajudar a fortalecer, né, Belinha? Quem não tá inscrito no canal, por favor, confirme lá sua inscrição no canal. Que o YouTube deu um bugzinho aí. Teve pessoas que estavam inscritas no canal, falaram que tiveram que se reinscrever devido a um bug no sistema do YouTube. Peço que todos dêem uma olhadinha lá e verifiquem sua inscrição. Olha o quanto de renda que saiu. Agora são 10h39 da manhã. Sexta-feira, dia 11. Ó, a prefeitura andou arrumando aqui, ó, as avenidas, olha aí, ó. Camada de asfalto zero bala. Vereador Abraão João Francisco, isso aí vem desde lá da, praticamente da rodovia Antônio Raio. Antigamente, como era, tinha duas faixas para ir para voltar, você vinha de Balneário e saía lá em Brusque. Agora não, você tem que passar por dentro de Itajaí, entrar numas ruas ali para você conseguir sair nela ali na frente de novo, perto da Univale. Fazer aquele contorno que a gente acabou de fazer ali na rua do Uruguai ali, na Joca Brandão. Você vinha desde Balneário Camboriú, atravessava aqui, ó, sentido aqui, onde esses carros estão vindo, você ia parar lá em Brusque, direto, de Balneário a Brusque, direto. Hoje não mais, né? Tem que fazer algumas voltas dentro de Itajaí para você sair nela ali de novo. Bairro Fazenda, um dos bairros aí, metro quadrado mais caro de Itajaí.
dando uma voltinha aí com o Edmar e com a Isabela nessa sexta-feira, dia 11, né, Belinha? Amanhã é feriado, dia das crianças, dia de Nossa Senhora Aparecida. Certo, Belinha? Dando uma voltinha por Itajaí no dia chuvoso. Hoje a galera não quis sair de moto nem bike. Hoje é só carro, por isso tá esse caos. Terminal Fazenda. Tempo fechado. Previsão pro final de semana. Era um solzão. Vamos ver. Mas agora já mudou um pouquinho para nublado. Vamos ver, vamos acompanhar nossos vídeos. Vocês vão vendo aí que... Acho que até a postagem desse vídeo já vai ter saído outro já. Vocês vão acompanhando nossa saga. Viemos aqui no... Nossa, que tamanho de verdade. Viemos dar uma passadinha aqui no Havan, né, Belinha? Uhum. Olha isso aí. Que top, hein, gente? Belinha comeu uma... coxinha. Uma coxinha daquelas. Vamos dar uma voltinha, pessoal? Vamos até lá. Uma marejada. Vem com nós, deixa aquele likezão, se inscreva no canal. Olha o tempão aí, olha aí. Não dá nem pra ver a montanha direito ali. Tão fechado que tá o tempo, né, Belinha? Tão baixo que as nuvens estão. Exatamente, Belinha. Bairro Fazenda. Bairro muito top aqui de Itajaí. Pro lado direito aqui você vai sentido Balneário Camboriú. Ali a gente vem da praça ali, da praça... Oi? Já vem logo com bal, pai. É bar. É balneário, né, Belinha? Não é bar. Balneário. Balneário. É. Hotel Sandri. Olha aí. Fazenda. Fazenda Garden. É, é o novo empreendimento aqui do Bairro Fazenda, Belinha. Papai, nós não vamos lá com a mamãe? Vamos lá. Vamos lá buscar ela, tá bom? Buscar, nós não vamos lá ficar com ela? Vamos lá, Isabela. Tamo indo lá, tá? E aqui a gente vai sair na rua José Tétio. Essa praça aqui, final de semana, lota. A muvuca aqui, tem muito food truck ali, vocês já viram nos meus vídeos já. A galera vai fazer aquele passeio com a criançada. Muito playground, parquinho. E aqui ficam os food trucks aqui do lado, aqui, aqui que inicia a via gastronômica. Aí, ó, bem na avenida Ministro Vitor Konder. Famosa marina de Itajaí, ó. Ou o saco da fazenda aí, ó. Igual todos falam. Do lado do mar, lá é Navegantes. Lá do outro lado já é Navegantes já, pessoal. Olha lá. Olha aí. Onde ficam os veleiros, os barcos. Aqui de Itajaí, né, Belinha? Lá do Gravatá dá pra ver esses prédios tudo aí, ó. Pizzaria. Charlestown, gastronomia, diversão e arte. Aqui é um bairro top aqui, viu? A galera vem andar de bicicleta, patinete. Nós, ângulo, Belinha. Lá na nossa cidade tem dessa aí, Belinha, sabia? Não.
Navegante? Não, lá em Pouso Alegre, lá nas Minas Gerais. Na escola que você estudava? Não. Meu papai sempre estudou em escola municipal, Belinha. Olha os veleiros, olha ali. Só o maço dos veleiros. Pizzaria Disco Voador. E aqui a Marejada. Ó, ó o veleiro. Será que eles que tocam iate? No tambor? É. Você tocava no tambor? Tambor? Aham. Uhum. Não. Será qual? Eu gostaria de ficar no meio da bagunça, lá nas baquetinhas. Olha aí, a Marina de Itajaí. Vamos passar ali perto ali? Vamos até ali na entrada pra nem ver? Olha aí, Marejada. A Marina, ó o brinquedinho do... das pessoas aí, ó o brinquedinho, né, Belinha? Olha aí. Cadê? Os iate. Vai lá, Belinha, olha lá. Ó os barcão. Interessante. Olha aí. Olha o tamanho do barco. Olha isso aí. É grande, hein, Belinha? É gigantesco. A marina aqui de Itajaí. Do lado da maré. Do lado do centro de eventos, que é a famosa Marejada. Tá com os parquinhos lá por causa da festa, né? Olha isso aí. O tamanho desse iate. O que, Belinha? Os negócios, o barco. É, não, o Vovô Race, eu acho que é o ano que vem, Belinha. Olha aí, olha. Olha esses prédios, olha. Esse aqui é novo. Não, esse aí é a festa que tá tendo aí agora. Uma Marejada, olha lá, os parquinhos lá, lá. É a festa da Marejada, Belinha. Vai até o dia 20. Entendeu? Esse mês? É. Já começou? Já começou, já, Belinha. Nós não vamos? Fé, com certeza. Eu quero ir na roda gigante. Tá bom. Trazer a Isabela aqui. Aí, Belinha, clínica Curumim, ó. O papai tá pensando que eu tô pensando? Aí, ó. Você me levar aqui amanhã no dia das crianças? Ué, então. Belinha. E aí, o que você acha? Eu quero vir no dia das crianças. A gente tava armando pra ir pra Bombinhas, mas... Com esse tempinho fechado, Bombinhas fica um friozinho lá meio desproporcional, né, Belinha? Ah, também vamos, né? Vamos ver, né, Belinha? Vamos ver como é que vai estar o tempo. Aí do ladinho aqui também do Mercado do Peixe, que vocês veem a gente fazendo vídeo aí, story direto, eu com a Isabela, aí, ó, Mercadão do Peixe. Um pouco mais à frente ali é o Mercado Municipal. Olha os patinetes. As patinetes agora da Jet tá lá em Navegantes também, né, Belinha? Agora, eu vou mandar no patinete top, eu com a Isabela. Né, Belinha? Aí, ó. Mercadão público. Gastronomia aqui dentro do Mercadão público também é top, viu, gente? Já viemos algumas vezes ali falar pra vocês, viu? É bom. Abrindo o mercado aqui é no mercado Marcato, aqui era boliche antes. E deixa no comentário aí. Rua Ercílio Luz. Reformaram tudinho aqui, ó. A rua Ercílio Luz e tudo mais. Olha isso aí. Olha como é que tá o calçadão do Ercílio Luz agora. Olha isso aí. Olha que top. Quem lembra como é que era pra agora? Ficou espetacular. E é isso aí, gente. Uma voltinha por Itajaí. Nessa sexta-feira chuvosa. Deixa aquele like, se inscreve no canal. Ativa o sino das notificações. Bom final de semana a todos. Valeu e... até o próximo vídeo. E confere lá, gente, a inscrição de vocês lá no canal. Tá dando bug. Tá dando bug no YouTube. Confere se você tá inscrito no canal. Valeu. Um abração e fui!